Bom dia a todos. Sejam bem-vindos à oitava reunião em 2021 de acompanhamento do Sistema Hídrico do São Francisco. Meu nome é Ana Paula Fiorese, sou superintendente adjunta de Operações e Eventos Críticos da ANA e hoje eu vou fazer a moderação da nossa reunião. Eu vou começar pedindo ao Antônio Augusto que faça a chamada das pessoas para a gente fazer verificação de áudio, e vídeo também. Ok, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Eu vou fazer a chamada das pessoas conectadas. Eu peço que, além do nome, por favor, informem a instituição que representa. Lembrá-los da importância de manter o microfone desabilitado quando não estiver falando, para que a gente não tenha ruído. Bruna Craveiro. Bom dia, Bruna Craveiro da ANA. Bom dia, Bruna. Diego Pena. Bom dia, Diego Pena da Ana. Bom dia, Diego. Nilo Coelho. Muito bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Paulo Salles, do Distrito de Irrigação Nilo Coelho. Bom dia, Paulo. Alessandra Daibert. Alessandra, o microfone parece que não está funcionando. Alessandra Maciel. Bom dia a todos. Alessandra Maciel, do Operador Nacional do Sistema Elétrico. Alessandra Atadeu. Bom dia a todos. Atadeu Ferreira da Silva, Codevasf. Atadeu, Camila Azevedo. Bom dia a todos. Camila Azevedo, PNAS. Camila, comandante Eduardo. Bom dia, Antônio Augusto. Bom dia a todos. Comandante Eduardo, aqui do 2º Distrito Naval, Marinha do Brasil. Dia, comandante Daniela Curgel. Bom dia a todos. Daniela da Chesf. Dia, Daniela. Jorge Duarte. Jorge, microfone Jorge desabilitado. Duarte, Ministério de Minas e Energia. Bom dia. Bom dia, Jorge. Edmilson Silva. Bom dia, presidente da ANA. Bom dia, Edmilson. Eduardo Wagner. Bom dia, Eduardo Wagner, IBAMA, de Líquido. Eduardo Djalma Nascimento. Djalma, microfone desabilitado. Eduardo Topázio. Bom dia, Eduardo Topazio, do Instituto de Meio Ambiente e Recursos Hídricos aqui da Bahia. Dia, Topázio. Francisco, da Contrap. Bom dia, Ana, bom dia, Antônio, bom dia a todos. Francisco Trevisan, Contrap, Porto Fluvial de Petrolina. Dia, Francisco. Jorge Zebraim. Jorge, microfone desabilitado. Geraldo Lucatelli. Bom dia a todos, Geraldo Lucatelli da Ana. Dia, Geraldo. Leonardo Mitre. Bom dia a todos, Leonardo Mitre, consultor do CBH São Francisco. Dia, Leonardo. Luana Gomes. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Luana Gomes, do ONS. Obrigada. Dia, Luana. Luiz Sérgio da Cruz Silveira. Luiz Sérgio, microfone parece que não está funcionando. Luiz Guilhom. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Aqui é Luiz Guilhom, pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico. Bom dia. Dia, Guilhom. Marcelo Cellucci. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Marcelo Cellucci, do Semalé. Dia, Cellucci. Márcio Nóbrega. Bom dia a todos. Márcio Nóbrega da ANA. Dia, Márcio. Marcos Ayrton. Bom dia a todos. Marcos Ayrton Freitas da ANA. Dia, Marcos. Marcos Medrado. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Distrito Jaíba, etapa 1. Dia, Marcos. Maria Cristina Paiva. Bom dia a todos. Maria Cristina Denite. Dia, Maria Cristina. Maria Leonor. Bom dia a todos. Leonor, Agência Nacional de Águas. Dia, Leonor. Mariana Sampaio. Bom dia a todos. Mariana Sampaio, da Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom dia, Mariana. Matheus Machado. Bom dia, Matheus Machado da ANEEL. Bom dia, Matheus. Comandante Ebert. Bom dia a todos. Comandante Herbert Orempilha, Ministério da Defesa. Comandante Patrícia Maia.
Bom dia a todos. Patrícia da SESC. Bom dia, Patrícia. Paulo Diniz. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Paulo Diniz pelo ONS. Bom dia, Paulo. Paulo Ungaretti. Bom dia a todos. Paulo Ungaretti da ANA. Bom dia, Paulo. Priscila Gonçalves. Bom dia, Priscila Gonçalves da ANA. Bom dia, Priscila. Rafael Barros. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Rafael Barros pelo ONS. Rafael. Renata Pinheiro. Renata, microfone desabilitado. Roberto Carneiro. Bom dia a todos. Roberto, da ANA. Bom dia, Roberto. Roberto Carvalho. Bom dia a todos. Roberto, da Chesse. Bom dia, Roberto. Robertson Fontes. Bom dia a todos. Robertson Fontes, da APAC. A Renata Pinheiro tá aqui, mas é porque ela está sem microfone. Ela botou no chat, ok? Tá ok, Robertson. Obrigado. Sérgio Montenegro. Bom dia a todos, Sérgio Montenegro, Chesf. Bom dia, Sérgio. Cidenísio Lopes. Bom dia, Cidenísio Lopes, Codevassi. Bom dia, Cidenísio. Sonali Oliveira. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Sonali Cavalcante Oliveira, da Chesf. Bom dia, Sonali. Suzana Montenegro. Bom dia a todos. Suzana Montenegro, a PAC. A gente está perto da boca na terra. Não, né? Daqui a pouco eu te chamo. Bom dia, Suzana. Tainá Mota. Bom dia a todos. Tainá Mota pela CCE. Bom dia, Tainá. Tiago Botelho. Bom dia, Tiago Botelho, da Casa Civil da Presidência. Bom dia, Tiago. Tiago Aragão. Bom dia, Antônio. Bom dia a todos. Tiago Aragão, da Chesf. Tiago Campos. Bom dia a todos. Tiago Campos, da Chesf. Bom dia, Tiago. Tiago Medeiros. Bom dia a todos. Tiago Medeiros, da Chesf. Bom dia, Tiago. Tony Ulisses. Bom dia, Tony. Bom dia a todos. Tony Ulisses, da Chesf. Bom dia, Tony. Wallace Lucas. Bom dia a todos. Wallace Lucas, do IMET. Bom dia, Wallace. Ana, eu volto a falar a palavra para você. Obrigada, Antônio. Antes de passar para as nossas apresentações, que são de praxe, eu queria só reforçar um convite que foi feito na última reunião para que quem ainda não fez o preenchimento do questionário, faça o preenchimento. É um questionário que foi encaminhado a todos e o objetivo dele é analisar o processo de implementação da Resolução ANA número 2081-2017, que é a resolução que todos nós construímos em conjunto e acompanhamos por meio dessa sala de acompanhamento. Ele é parte de uma dissertação de mestrado do Antônio Augusto, que todos vocês conhecem muito bem, e ela também vai subsidiar a avaliação de resultado regulatório, que vai ser a primeira que nós vamos fazer a esse respeito, sobre normas de operação de sistemas hídricos. Então, como a gente é um trabalho que envolveu a participação dos diversos setores, principalmente desse grupo aqui, o grupo que era da sala de crise, agora é a sala de acompanhamento, que participou do GT, é importante ter a avaliação de vocês, porque é um procedimento pioneiro na ANA. O Antônio Augusto vai colocar novamente o link do questionário no chat, e depois do término da reunião nós vamos encaminhar novamente por e-mail. Então, eu peço só a quem ainda não teve tempo de responder para ver se consegue um tempinho. É um questionário curto, são poucas perguntas, todas objetivas, é fácil de responder assim, e vai ajudar bastante na melhoria desse processo. Então, dito isso, solicito o início das apresentações. A gente vai começar novamente com o CEMADEM, falando sobre as condições meteorológicas, e depois vamos passar para o ONS, falando sobre operação de reservatórios. Bom dia a todos novamente, obrigado. Bom, na verdade não tem grandes notícias, né? Porque nós estamos bem no auge ainda do período seco,
mas vou mostrar como foram as chuvas, alguns dados históricos e o que nós temos de previsão. Então, a primeira figura, como sempre, é a situação da chuva dos últimos 30 dias. Na parte da esquerda, o valor acumulado muito baixo, por sinal, choveu muito pouco no último mês, basicamente restrito à parte mais baixa da bacia. E a figura da direita mostra que, inclusive, essas poucas chuvas na parte mais baixa foram abaixo da média. A próxima é do ano hidrológico, essa figura muda muito pouco de reunião para reunião. Bom, em termos de volume total, chove mais sempre na parte de cabeceira. E em termos de comparação com a média histórica, a figura da direita mostra que, na verdade, choveu abaixo da média em toda a bacia, no ano hidrológico, mas muito particularmente no trecho médio. As maiores anomalias negativas foram aí no extremo norte de Minas e na parte da Bahia, trecho de Sobradinho. Bom, a próxima figura também é bastante conhecida, a evolução temporal das chuvas no ano hidrológico. Um ano hidrológico que começou mais ou menos dentro da média, em outubro, novembro, mas depois entrou um período muito, muito seco, dezembro, janeiro, extremamente secos, interrompidos por fevereiro, que foi o único mês que teve chuvas acima da média, e depois uma transição muito rápida, né? Março foi um mês muito ruim de chuva, extremamente ruim, um terço basicamente da chuva, então isso significou um fim de estação chuvosa antecipado, e na época de transição também, maio, junho, julho foram muito abaixo da média. Nós temos no ano hidrológico como um todo aproximadamente 70% da chuva, 700 milímetros registrados contra 1.033, que é a média histórica. A média de julho é muito baixa, né, 14 milímetros. E, bom, como falei, estamos ainda no auge do período seco. Na próxima figura, eu vou mostrar uma figura diferente. Na verdade, eu já tinha mostrado na reunião passada, mas esses valores agora estão atualizados e utilizamos uma série histórica mais longa. Bom, trata-se do índice padronizado de vazão, ou seja, a anomalia da vazão dividido pelo desvio padrão. E eu achei extremamente interessante e preocupante esse gráfico de uma série histórica que começa em 1981 e acaba agora em 2021 e dá para ver, bom, duas grandes características. Primeiro, que nós estamos em um período que começou lá em 2013, 2014, com vazões extremamente baixas, até três desvios padrão abaixo da média histórica. Esse é um fato. E outro grande fato é que existe uma tendência negativa contínua desde 1981 e essa tendência, inclusive, é estatisticamente significativa. Então, isso dá, obviamente, um sinal de grande preocupação. E a próxima figura é semelhante, só que para a subbacia de Sobradinho. E aqui, talvez, até as anomalias negativas da vazão são mais importantes do que para Três Marias. Superam os três desvios padrão negativo. E também aqui nós temos uma clara tendência estatisticamente significativa, independentemente do período que consideremos, os últimos 12, 18 ou 24 meses. Ou seja, a composição do índice padronizado pode ser feita com diferentes períodos, 12, 18, 24, entre outros, e aqui a situação não muda basicamente nas três figuras que estou mostrando. Bom, começando com a parte agora sim, futura de previsão meteorológica, na próxima figura está a imagem de satélite que mostra praticamente, diria, América do Sul sem nebulosidade, que é uma característica típica desta época do ano. Não tem frentes frias chegando, e mesmo as frentes frias que chegam nesta época não costumam chegar até a área da bacia do São Francisco. O que costuma ter é alguma chuva muito litorânea, que acaba apenas beneficiando a parte mais baixa da bacia, mas não tem chuva prevista, na verdade, até o início do próximo ciclo chuvoso. Então, na verdade, na próxima figura nós temos a previsão que é para a próxima semana. Estamos falando aqui do dia de hoje, 3 a 10 de agosto. E um mapa em branco, né? Um mapa em branco na figura da esquerda.
que é a chuva prevista, e também na figura da direita, que é a comparação com a média histórica, porque temos praticamente nada de chuva prevista, mas também a média é muito baixa nesta época. Então, isso não representa uma anomalia. Bom, indo para os detalhes, então, da bacia, né? Na próxima figura está a bacia como um todo, tem previsão de chover apenas na parte mais baixa, e com volumes muito baixos, né? O volume total na bacia é 1 milímetro, ou seja, praticamente desprezível, totalmente desprezível, chuvas não significativas. Na próxima figura, nós temos o trecho de Três Marias, na cabeceira, e aqui, muito claramente, a previsão é 0 milímetro, não tem nenhuma perspectiva de precipitação na parte de Três Marias, e na próxima é a situação de Sobradinho, que é totalmente equivalente. Também não tem previsão de chover na bacia de Sobradinho. Bom, então, sem chuva na primeira semana, previsão para a segunda semana, está na próxima figura e é totalmente equivalente. Como falamos, agosto é um mês muito seco, típico do período seco, e na segunda semana também não tem previsão de chover. E, obviamente, portanto, a próxima figura, que é a junção dos próximos 15 dias, é a somatória das figuras anteriores, não tem previsão de chuva, não temos esperança de precipitação até pelo menos o dia 17 de agosto, primeira metade de agosto. A próxima figura mostra a tendência para a terceira e quarta semana, a parte de cima da figura é 17 a 23 de agosto, a parte de baixo 24 a 30 de agosto, e não há novidades, né? Essa figura mostra diretamente a anomalia de chuva, não é a chuva, senão a anomalia, e mostra basicamente um mapa em branco na região do São Francisco e na grande área central do Brasil, indicando que não tem previsão de chover, e ainda é muito cedo para fazer qualquer previsão ou tendência do período chuvoso, né, que deve começar provavelmente em outubro, meados de outubro. Na próxima figura, que é outro modelo, esse modelo é um pouco mais otimista para a terceira semana, 16 a 23 de agosto, mas essa previsão é de baixa confiabilidade, ela mudou um pouco de alguns dias para cá, e caso essa chuva ocorra, ela significa precipitação muito baixa e não significa início de estação chuvosa ou algum tipo de antecipo de estação chuvosa. Inclusive, este modelo para a quarta semana já volta a colocar um mapa em branco. Então, eventualmente, alguma frente fria poderia provocar alguma precipitação muito baixa nessa terceira semana, mas, insisto, é uma previsão de muito baixa confiabilidade. De fato é que, normalmente, as primeiras chuvas acontecem só no final de setembro, ou seja, mais de um mês, dois meses praticamente daqui para frente, e a estação a transição se estabelece em meados de outubro. Isso se for um ano normal, e ainda é bastante cedo para saber se será ou não um período chuvoso normal e uma transição normal. Bom, na próxima figura nós temos algum pequeno material do trecho de Três Marias. Em termos de chuva, por exemplo, na estação chuvosa choveu até melhor do que na bacia como um todo, 89% da média histórica, muito por conta do mês de fevereiro, que foi especialmente chuvoso na região de cabeceira, por isso que a anomalia negativa maior está no trecho de Sobradinho e não no trecho de Três Marias. Mas agora em julho, no mês todo, não choveu absolutamente nada. A média é muito baixa, 9 milímetros, mas não choveu nada. E a média da estação seca até agora é apenas 10% da média histórica. Então foi uma estação seca, muito seca mesmo. Em termos de vazão, não é se vai falar com mais propriedade, claro, mas nós estamos numa situação bastante complicada, perto dos mínimos históricos, e 42% da MDT neste momento de vazão. Mas a contribuição principal está na próxima figura, nas duas próximas, aliás, a primeira com a previsão de vazão em função da previsão de chuva. Não temos previsão de chuva. Então, o modelo que basicamente está indicando é uma contínua e lenta queda da vazão. O modelo que nós utilizamos, PDM, ele está indicando para os próximos 10 dias uma média de 78 metros cúbicos por segundo, que é uma média bastante baixa.
E na última figura, nós fazemos sempre projeções, né? Projeções porque, na verdade, a gente não sabe qual será a previsão futura. Então, nós utilizamos a série histórica de chuva e montamos cenários. Um cenário, por exemplo, aqui o período que nós estamos utilizando é agosto, dezembro. Então, um cenário seria chover dentro da média. E o interessante é que, mesmo chovendo na média de agosto a dezembro, a vazão afluente vai estar 72% apenas da média da época. Ou seja, um claro viés negativo, obviamente decorrente dos muitos meses e anos, como vimos naquela figura, de chuvas e de vazões abaixo da média. Se chover 25% abaixo da média nesse período, a vazão cairia para menos da metade da média histórica. E só no caso que chovesse 25% acima da média sistematicamente, nós teríamos uma média superior à MLT, 104%. Aqui, obviamente, nesse período, agosto, dezembro, tem um peso muito grande, o mês de novembro e fundamentalmente dezembro, porque agosto, setembro, outubro são meses de muito pouca chuva, não muda basicamente o cenário, só no final do período, quando começam os meses mais chuvosos, é que o cenário poderia mudar em função dessa chuva. Mas dá para ver muito claramente que nós temos um viés negativo, será difícil, portanto, atingir a média de vazão lá até final do ano. E como falei, ainda também é muito cedo para fazer qualquer tipo de previsão sobre a transição do período chuvoso e muito menos sobre o período chuvoso. Bom, eu só para esclarecer, tem várias previsões que estão indicando que pode ter um fenômeno do La Niña nos próximos meses, a partir da primavera, provavelmente teremos, mas o fenômeno do La Niña não influencia nas chuvas na bacia do São Francisco, muito menos na área de cabeceira. Se tiver alguma influência, seria na área mais de Sobradinho, na parte baixa, a influência seria positiva, né? Costuma chover acima da média durante a anos do La Niña. Mas a cabeceira, que é o mais importante, não sofre influências do fenômeno El Niño ou La Niña. Bom, isso da minha parte. Agradeço, fico à disposição se tiverem perguntas. Obrigada, Celute. Então, o que a gente vê é que da última reunião para cá não houve precipitações e que a previsão para as próximas semanas é de continuar com o mesmo cenário, o que é típico, normal e esperado para esse período do ano, que é o período de estiagem. Como a gente não mudou do cenário, eu não vou abrir agora para discussões, vamos passar já para a apresentação do ONS e depois a gente abre para as perguntas. Ok, obrigado, Ana Paula. Aqui é o Rafael, eu vou fazer a apresentação hoje pela ONS. Bom dia a todos novamente. Então, vamos dar seguimento na nossa agenda de hoje. Essa é a programação da nossa apresentação. A gente faz primeiro, apresenta, né, a localização das hidrelétricas de São Francisco. Nos itens 2 e 3, a gente faz um resumo das condições energéticas e hidroenergéticas do sistema interligado nacional como um todo, e dando um foco também para o São Francisco. Depois comentamos um pouco a operação dos principais reservatórios da bacia do São Francisco. Aí sim a gente parte para uma expectativa de previsão das condições hidrológicas dentro de um horizonte e, com base nessa previsão, qual é a expectativa da operação da bacia do São Francisco. Então, vamos passar para o próximo. Esses primeiros slides, eles são comuns em todas as apresentações. Acho que a gente pode passar direto e eles ficam como referência para consultas posteriores. A gente pode ir direto para o slide 7, por favor. Aí sim, essa tabela, ela traz um resumo desde outubro do ano passado até o fechamento do último mês, que é o mês de julho, das condições energéticas, né? Na coluna da esquerda estão destacadas aí duas importantes bacias do Sistema Interligado Nacional, que é a Bacia do Grande do Paranaíba, e os quatro subsistemas, né? Subsistema Sudeste e Centro-Oeste, o Nordeste, o Norte e o Sul, sabendo que o subsistema Nordeste, do ponto de vista energético, a maior parte da contribuição vem do São Francisco. Então, ele é um reflexo quase que direto do que está acontecendo no São Francisco. E aí, o que está sendo colocado, esses valores são... A gente está analisando a energia natural afluente, que é uma variável que tem uma relação direta com as vazões, né, em cada lugar,
considerando a capacidade de produção das usinas. Então, essa base é transformada em energia, e aí a gente compara esse valor absoluto com uma média histórica e coloca em termos percentuais, para que a gente possa ter uma ideia do que está acontecendo em relação ao histórico. E aí essa tabela é muito parecida com o que o senhor Madem apresentou há pouco, que a gente vem observando aí desde outubro do ano passado, na verdade já há muitos anos, né, mas aí com destaque desde outubro do ano passado, uma sequência hidrológica extremamente desfavorável, praticamente de norte a sul do país. A gente vê uma predominância, né, desses textos em vermelho, indicando um posicionamento no histórico ruim, em termos de colocação, de pior do histórico. Lembrando que o nosso histórico é um histórico desde 1931, então são praticamente 90 anos de histórico que a gente tem para avaliação, e é uma predominância massiva aí de valores até entre os 10 piores do histórico, né? Então, olhando ali a linha do meio, que é a linha do Nordeste, que a gente vê que a gente está sempre posicionado ali no período 1, praticamente entre os 10 piores do histórico, com exceção de 2 meses, que é o mês de novembro do ano passado e março desse ano, mas no cômputo geral são vazões bastante ruins. E no SIM como um todo também, né? Se a gente olhar, é uma predominância aí da situação que é a pior sequência hidrológica do histórico, se a gente fizer a ponderação pelo sistema inteiro. Isso já vem sendo comentado, né, já há um tempo, e aí quanto mais os meses passam, mais a gente consolida essa informação, de modo que essa coluna da direita, que pega o agregado desde outubro do ano passado até o mês passado, a gente vê aí a pior sequência hidrológica do ciclo. Pode passar o próximo, por favor? Agora, sim, dando um zoom na bacia do São Francisco, com destaque aí para Três Marias, para incrementar o Sobradinho, para Sobradinho total, o mês de julho, a gente vê que Três Marias ficou com 38% da média histórica, sendo o quinto pior julho do histórico, e a incremental Sobradinho ficou com 44% da média histórica, também o quinto pior julho do histórico. E aí o Sobradinho total, fazendo a agregação da bacia toda montante de Sobradinho, 43% da média histórica, que foi o quarto pior julho do histórico. Próximo, por favor. Agora, olhando de uma outra maneira, né, informação parecida com o slide passado, o slide anterior fala das vazões naturais, agora a gente está falando de novo aí das energias naturais afluentes, e comparando São Francisco com uma bacia vizinha, que é o Tocantins, representado pela linha vermelha, e com os demais subsistemas, subsistema sudeste, sul e norte. E o que a gente vê é, de forma gráfica, o que já foi comentado, né, uma predominância de valores desde de julho do ano passado, de valores abaixo da média histórica, que é representada por essa linha horizontal tracejada, que está posicionada em 100%, né, que é a média histórica, e aí, com exceção ali de um pico que a gente teve no ano passado na região sul, um ou dois picos, na verdade, né, e valores um pouco acima também em março para subsistema norte, para a bacia do Tocantins, é uma grande predominância de valores abaixo da média histórica, não somente abaixo, né, mas significativamente abaixo da média histórica. E isso coloca aí nosso sistema num ponto de operação de bastante atenção, e o que a gente vê essa linha preta que representa São Francisco, a gente hoje está ali um pouco acima de 40% da média histórica. Próximo, por favor. Então, agora a gente está olhando o reflexo, né, da condição hidrológica, a gente está falando que o que está chegando está bastante abaixo da média, né, então isso naturalmente se traduz nos armazenamentos dos reservatórios e aí dos subsistemas. Então, o que a gente vê é uma evolução desse armazenamento, a variável que está sendo olhada aí é a energia armazenada, que é uma ponderação da quantidade de água em cada reservatório, nessas bacias ou nesses subsistemas, também considerando a capacidade de produção de cada usina na cascata, né, isso é transformado num valor de energia armazenada e calculado um percentual em relação a esse valor máximo possível. Então, o que a gente vê no São Francisco hoje, a gente chegou ali próximo de 70% da capacidade de armazenamento de energia, e temos utilizado esse armazenamento de forma bastante, até o momento, bastante branda, né? De modo que observa-se um leve declínio desse armazenamento, que é natural para a época do ano, por conta da a consolidação da estiagem, das vazões de recessão, de modo que hoje a gente iniciou o mês de agosto um pouco acima de 54% de armazenamento na bacia do São Francisco como um todo. E olhando o
os demais subsistemas, o grande destaque aí é essa linha azul que representa o subsistema sudeste, né? Só para lembrar, o subsistema sudeste é onde está a maior parte disparado da nossa capacidade de armazenamento, e o que a gente vê é que a gente não conseguiu chegar nem a 40% de armazenamento ali no final de abril, entre abril e maio, né? Que é normalmente a época que a gente observa o maior armazenamento, e por conta também da estiagem, que é normal para essa época do ano no sudeste, os reservatórios começam a ser utilizados e depressionados, e a gente hoje aí observa já armazenamentos no sudeste abaixo de 30%, que é um valor bastante baixo para essa época do ano, e coloca aí a gente num ponto de bastante atenção, conforme a gente já vem comentando, né, há várias reuniões que o sistema tem, a gente tem operado o sistema com bastante atenção. Próximo, por favor. Esse é um acompanhamento dos postos no trecho entre Três Marias e Sobradinho, apenas corroborando, né, o momento que a gente passa da estiagem. Então, essa é a água que já está na calha de São Francisco, a gente observa uma recessão em todos os postos e assim deve permanecer por mais algum tempo. Próximo, por favor. Agora sim, vamos falar do balanço energético no SIM. A gente traz esses quatro gráficos aí para mostrar a utilização das fontes da nossa matriz para atendimento da carga, que é representado pela curva preta, né? E a carga é a demanda que precisa ser atendida a todo instante, e a gente está observando aí os gráficos estão a partir de fevereiro desse ano. O que dá para ver, começando pelo Sudeste, que é o de maior destaque nesse momento, é uma tendência, né, da curva azul, que é referente à geração hidráulica, de um decréscimo, né, da participação dessa fonte no subsistema sudeste. Isso vem de encontro ao que vem sendo comentado, né, na necessidade de se poupar os recursos armazenados no subsistema sudeste para que a gente passe até o final do ano com capacidade estocada para continuar fazendo atendimento de energia. Então, obviamente, a área amarela que representa a térmica representa uma situação que a gente está com uma maximização dessa fonte no subsistema, não somente no Sudeste, mas em praticamente todo o sistema interligado nacional, sempre que possível é alocada a geração térmica. E aí, como o subsistema Sudeste também representa os centros de maior consumo, a gente vê que a curva de carga ainda está acima da composição dessas duas áreas abaixo, o que indica uma necessidade de importar energia de outros subsistemas para completar o atendimento do subsistema sudeste. E aí, isso desde fevereiro, né, a gente olhando o gráfico de baixo, que é a região norte, a gente vê uma grande oferta de geração hidráulica, isso aí principalmente por causa das usinas do Tucuruí, de Belo Monte, que está no Xingu, e também de outras usinas que estão localizadas lá na região norte, que é a época das maiores vazões, e da maior oferta da maior possibilidade de geração, dado que lá, com exceção de Tucuruí, não há reservatórios de grande porte. Então, a gente aproveita o momento que a natureza dá para a geração de energia, que nesse caso aí é principalmente a partir do final de janeiro até meados de maio, geralmente é a janela aí oportuna para a maior geração dessa fonte. Então, boa parte dessa geração é utilizada para escoar essa energia para os outros subsistemas e aí completar o atendimento de todo mundo, né? O que a gente vê, olhando para os gráficos da direita agora, é tanto o subsistema, tanto o subsistema Nordeste quanto o Sul tiveram aí também momentos de geração inferior à curva de carga, e sinalizando aí também a necessidade de importar a energia de outros lugares. E aí, principalmente nessa época, completada aí pela geração hidráulica e térmica do subsistema norte. E aí, olhando para o Nordeste agora, o que a gente vê é justamente esse momento aí de mudança, né, da geração eólica, em que se antes a gente tinha um período em que era necessário importar energia, à medida que o ano vai passando, o comportamento dos ventos vai mudando, né? Então a gente passa a ter uma maior oferta também da geração eólica na região Nordeste, que é o momento que nós estamos hoje. Isso é normal, né? O vento tem um comportamento sazonal, é esperado isso, e hoje, considerando já a volta do que a gente fala, do fator de capacidade, né? Que é a capacidade de produzir frente a capacidade total instalada, que na região Nordeste é um valor bastante alto em termos percentuais,
associada a essa capacidade instalada, hoje a gente já voltamos a ter um excesso, não um excesso, né, bastante geração eólica, que frente ao próprio consumo do subsistema Nordeste permite que a gente exporte esse excedente de geração de energia para os outros subsistemas, auxiliando principalmente as regiões Sudeste e Sul. E o subsistema Sul que a gente vê hoje houve nos últimos 2 meses, mais ou menos, uma elevação dessa geração no Sul, que foi necessária para completar aí o atendimento, a maior parte do atendimento da própria região, com eventual necessidade de trazer a energia de outros subsistemas também. Então, esse é o panorama geral do balanço energético do SIM. Podemos passar para o próximo, por favor. Vamos dar aquele zoom agora no Nordeste, apresentando o último mês, foi o mês de julho. A gente vê aí claramente, né, especialmente por conta da participação eólica e também por conta da maximização das térmicas, a gente vê o mês de julho inteiro praticamente exportando energia para os outros subsistemas. A geração hidráulica praticamente minimizada, né, a maior parte do tempo, com alguns dias de exceção, lembrando que a gente teve recentemente aí a entrada de algumas frentes frias que avançaram bastante no continente, né, e chegaram até a região Nordeste, inclusive, e esse avanço da frente fria, ela muda um pouco o comportamento dos ventos, que faz com que a geração eólica reduza um pouco. A gente vê isso ali na aproximadamente final de julho, isso aconteceu por 2 vezes aí, então foi necessário a elevação um pouco da geração hidráulica para completar, dado que a geração térmica já está maximizada, e aí ainda tendo capacidade de escoar energia para os outros subsistemas, foi feita uma leve elevação na geração hidráulica para completar esse intercâmbio. Então, vamos passar para o próximo, a gente vai dar destaque para um recorde de geração eólica que foi observado, isso foi veiculado em diversos meios, né, de comunicação. Houve no final de julho, aí a gente está olhando o dia 22 de julho, que teve um recorde significativo de geração eólica no Nordeste, embora o pico do dia não seja hoje o maior pico já registrado no histórico, a permanência de valores elevados de geração eólica ao longo de todo o dia foi significativa, de modo que a média diária, a área de geração eólica ficou ali, o valor está ali embaixo, né? Foi uma geração média de praticamente 1.300 megawatts, isso representa um fator de capacidade de 72%, que foi suficiente para atender, em média, não necessariamente em todos os instantes do dia, mas na média do dia, um pouco mais da carga total do Nordeste, 102% da carga. Isso, a gente, é como se o Nordeste tivesse sido autossuficiente nesse dia em termos de somente com a geração eólica para atender a própria carga. E só para vocês terem uma ideia, né, do quanto isso representa, esse valor em megawatt médio é equivalente a praticamente uma Belo Monte gerando na sua capacidade máxima. Então, é um valor bastante significativo em termos de geração. Pode passar para o próximo, por favor. Agora vamos dar olhar com mais detalhe a operação nos principais reservatórios do São Francisco, começando por Três Marias, que está na cabeceira. O que a gente observa aí as vazões que estão chegando, né, que é a linha azul, elas estão em recessão já há algum tempo, e a linha vermelha, que é o que está saindo, são as defluências que vêm sendo mantidas desde que o reservatório ficou abaixo de 60%, limitados aí pelo valor máximo da curva de segurança, né? Então, esse valor máximo hoje é em torno de 400 metros cúbicos por segundo, e esse valor vem sendo mantido também para propiciar, porque poderia ser praticado um valor menor, né? Mas para continuar aí o atendimento das captações para irrigação e também para manter as condições de navegação, a Jusante Três Marias, tem sido mantidos aí esse valor de 400 metros cúbicos por segundo nos últimos meses, e a gente vai falar mais à frente, mas a expectativa é manter nesse patamar. E aí o que a gente vê em termos de armazenamento é um depressionamento, a gente está utilizando o reservatório, chegou ali próximo da casa de 70% no final de março, início de abril, e aí hoje a gente já está um pouco abaixo de 60%, tendo iniciado o mês de agosto com 55%. Próximo, por favor. Agora vamos falar da operação de Sobradinho, associada à operação de Xingó, que a gente sabe que a principal usina em termos de produção de energia é Xingó, e Sobradinho é o grande reservatório que ajuda a fazer o controle aí da,
das águas que chegam até lá, né? Passando por Itaparica, pelo Complexo Paulo Afonso e chegando em Xingó. E desde o final de março, que a gente vê as vazões estavam praticamente estabilizadas, né, em determinado patamar, Xingó ali próximo dos 1.000 metros por segundo, depois foi reduzida para o patamar de 800 aproximadamente, e Sobradinho um pouco acima desses valores, o que foi esse excedente, né, ele é utilizado primeiro para cobrir as perdas que tem no trecho entre as duas usinas, algo que a gente comenta aqui com alguma frequência, mas também suficiente para ir recuperando o reservatório de Itaparica, né, de modo que Itaparica gradualmente foi sendo recuperado e aí chegou a observar valores um pouco acima de 70% hoje. E o que a gente vê aí mais recentemente, embora as vazões de Sobradinho tenham sido mantidas estáveis, foi necessária a utilização em alguns dias de uma geração maior em Xingó. São essas oscilações mais recentes aí na linha roxa que vocês observam, chegando a ficar eventualmente até maiores do que a própria vazão de Sobradinho estava mandando para Itaparica, né? Então, isso por conta lá do que já foi comentado, foram dias em que houve uma redução significativa da geração eólica, e considerando que a geração térmica já estava sendo utilizada tanto quanto possível, e para completar o intercâmbio foi necessária a geração hidráulica do São Francisco, e aí foi elevada a geração de Xingó. Então, de modo que o resultado dessa operação recente fez que o reservatório iniciasse o mês de agosto ali em torno de 53%, que é o valor que está indicado ali no gráfico. Próximo, por favor. Agora vamos falar da nossa expectativa, das previsões. Primeiro, Três Marias. Não há muita surpresa nessa época do ano, a gente está na época de recessão, não há nenhuma expectativa de chuva, a gente está olhando um horizonte aí até o final do mês de setembro, e corroborando o que já foi comentado, né? Não há expectativa de chuva e, eventualmente, as chuvas que caiam são chuvas extremamente baixas, né, que a gente fala assim que vira abstração, né, ela nem vira vazão, porque é tão pouco, o solo está seco, que isso não tem nenhum reflexo no comportamento das vazões. Então, hoje a gente está num patamar ali já bastante baixo, né, comparado à média histórica, e a expectativa é manter nesse patamar abaixo da média histórica. De modo que o valor médio previsto aí desde de agosto e setembro até o final de setembro é em torno ali de 83 metros cúbicos por segundo, que representaria 39% dessa média histórica. Próximo, por favor. Olhando também uma expectativa similar, agora para incrementar o Sobradinho, da mesma forma, a gente está num período de plena recessão. Hoje as vazões estão ali no patamar um pouco abaixo de em torno de 400 metros cúbicos por segundo, e elas devem continuar decaindo nesse ritmo bastante um declínio suave, né, e deve formar uma média aí até o final desse período em torno de 379 metros cúbicos por segundo, o que representa 49% da média histórica, e assim como Três Marias, também um valor bastante reduzido, né, se comparado à média histórica. Próximo, por favor. Agora vamos falar das simulações que a gente fez, começando por Três Marias. O reservatório de Três Marias já começou o mês de agosto abaixo de 60%, e aí, para atendimento da resolução 2081 de 2017, é necessário fazer uma consulta às curvas de segurança. E para o mês de agosto, essa consulta permite que a gente pratique vazões máximas de 400 metros cúbicos por segundo. E considerando as questões de atendimento, as captações para irrigação e para navegação, vai ser mantido esse valor, embora possa praticar um valor menor, vai ser mantido esse valor de 400 metros cúbicos por segundo. E a expectativa é que com essa operação de agosto, a gente também em setembro possa utilizar essa vazão máxima de 400 metros cúbicos por segundo em Três Marias, de modo que nos dois meses a expectativa é essa, é manter as vazões de 400. Próximo, por favor. Esse é o resultado da simulação para Três Marias, partindo ali do valor de 55%, que foi observado no início de agosto, e ao longo de agosto o armazenamento deve depressionar até pouco acima de 49%, e no mês de setembro ele continua depressionando, ficando ali em torno dos 43%. Próximo, por favor. Agora vamos falar de Xingó. Sobradinho também está
abaixo de 60%, né? Então está na faixa de operação de atenção, então tem que ser feita a consulta às curvas de segurança para estabelecer a máxima defluência média mensal que é permitida de ser praticada, lembrando que nessa faixa mínima é de 800 metros cúbicos por segundo, e a consulta dessa curva, as curvas, permite que a gente pratique uma vazão em agosto de até 950 metros cúbicos por segundo. Então a simulação considerou esse valor, já sabendo que a gente está num instante aí de maximizar o intercâmbio, fornecimento de energia para os outros subsistemas. Então, sempre que houver uma oportunidade, né, lembrando, uma frustração de geração eólica e as térmicas já estão numa condição de máxima utilização possível, entendo possibilidade de alocar essa energia no intercâmbio, vai ser feita aí uma elevação da geração de São Francisco. Então, por essa razão, foi considerado esse valor máximo aí de 950 em agosto. E aí, olhando para setembro, tem um destaque aí, né? Lembrando que a ANA, depois de um pleito do ONS, do setor elétrico, autorizou, através da resolução número 81 de 2021, a prática de uma vazão defluente média mensal máxima de 1.500 metros cúbicos por segundo no mês de setembro. No mês de outubro e novembro também tem uma autorização para 2.500, né? Mas a gente está olhando só até setembro. Então, condicionado, né, a permanência do reservatório acima de 40%, é possível praticar uma vazão máxima de até 1.500 no mês de setembro. Aqui eu vou chamar a atenção, a gente sabe que existe sempre uma questão que todos querem saber, né, do que vai acontecer até o final do ano. E essas questões estão sendo discutidas, né, com a ANA e com os outros órgãos competentes, lembrando que a gente está olhando aí até o final de setembro, como existe essa condição de manter o reservo para praticar essa vazão, tem que ficar acima de 40%, essa é a autorização em vigor, e por enquanto não há nada de diferente, não quer dizer que não possa ter no futuro, mas isso ainda está sendo discutido. Então, a informação atual que nós temos para trazer é essa, né, que é o atendimento a essa resolução, e enquanto permanecer acima de 40%, a gente pode praticar esses valores. Então, pode passar para o próximo, por favor. A gente falou de Xingó e agora vamos falar de Sobradinho, né? Visando especialmente aí essa operação de setembro, lembrando que Sobradinho e Taparica que fazem o jogo de armazenamento para poder atender as vazões de Xingó. Então, hoje, as vazões de Sobradinho, a expectativa é manter no mês de agosto, no patamar atual, que é em torno de 1.000 metros cúbicos por segundo, isso já vem sendo praticado. E aí, na expectativa de subir a defluência de Xingó no mês de setembro para 1.500, a defluência de Sobradinho também deve subir para um patamar mais elevado atual. E aí, a gente está indicando essa subida para o patamar de 1.400 metros cúbicos por segundo. Isso, naturalmente, é uma vazão menor do que a vazão de 1.500. E aí, em sendo praticado, o valor... a gente não tem como afirmar que o valor de 1.500 vai ser praticado constante, né? A gente sabe que existe uma variação, existem vários condicionantes para que esse valor possa ser utilizado. Do ponto de vista da operação do sistema. E aí, supondo que seja possível praticar os 1.500 o tempo todo, é lógico que tem um déficit, né? Entre o 1.400 que está sendo Sobradinho e 1.500 está sendo utilizado por Xingó. E essa diferença vai ser compensada pelo armazenamento de Taparica, sabendo que Taparica vai permanecer acima de 30% nesse período, até o final de setembro. Então, pode passar o próximo, por favor. Esse é o resultado da simulação. No mês de agosto, a expectativa é utilizar Sobradinho partindo de em torno de 53% e iniciar o mês de setembro ali próximo, um pouco abaixo dos 49%. E esse, em relação aos 40%, essa é a margem que nós temos hoje autorizado para utilizar para poder praticar os 1.500 em Xingó, né? Então, com a prática dos 1.000 em agosto, mais os 1.400... estou falando de Sobradinho, né? Praticando 1.000 em agosto, 1.400 em setembro, considerando esse atendimento aí às necessidades de Xingó, a gente deve chegar exatamente aos 40% ali no final de setembro para iniciar o mês de outubro nesse patamar. Então, pode passar o próximo, por favor.
Esse é o último slide da nossa apresentação. Essa é apenas a agregação, né, dos armazenamentos dos três principais reservatórios, Três Marias, Sobradinho e Itaparica, fazendo o equivalente do São Francisco, né? Então, hoje o equivalente do São Francisco está ali em torno dos 55%, e a expectativa é que, ao longo de agosto, a gente utilize cerca de 5%, iniciando setembro ali na casa dos 50%, e até o final de setembro, início de agosto, fica ali em torno de 41%. Então, essas são as informações que nós tínhamos para trazer hoje. Ana Paula, a gente se coloca agora à disposição para qualquer esclarecimento. Obrigada, Rafael. Eu vou já passar para os estados que estão presentes. Eu não identifiquei ninguém de Minas Gerais. Tem alguém do IGAN que gostaria de falar? Parece que não. Alagoas também não tem ninguém, né? Ok, então vamos para os estados que estão presentes. A Bahia, o Topázio, está presente? Bom dia. Boa apresentação, acho que esclarecedora. Por enquanto, a gente não tem nenhuma observação adicional a fazer. Claro que é continuar monitorando, preocupado com essa possível defluência que pode causar alguns impactos no entorno do Lago Sobradinho, mas acho que a postura é essa, é continuar acompanhando, monitorando, e a gente aqui nesse fórum discutindo ajustes, se caso necessário. Estou satisfeito. Não sei se o Marcelo Abreu aí, que está também da Secretaria de Infraestrutura Hídrica, tem alguma coisa a comentar sobre o assunto. Bom dia, turma. Eu tenho sim, Topázio, a preocupação é o seguinte: nós, pela projeção aqui, nós vamos chegar no final de setembro com os 40% em Sobradinho. Então, a chuva vai ter o quê? O mês de outubro todo ainda para defluir, talvez novembro. A reação de recuperação dessa curva pode só começar a acontecer em dezembro. Ou seja, nós vamos, por essa projeção aí, trabalhar abaixo dos 40%, que era o que a gente estava tentando manter como mínimo até o início das chuvas, né? Ou seja, era 40%. A meu ver, a meu entender, até o final de outubro, não de setembro. Então, isso traz preocupação aí. Ok. Obrigada, Marcelo. Obrigada, Topázio. A gente vai juntar tudo e fazer os comentários depois, lá mais para frente. A Suzana está aí também? A PAC, não sei quem mais gostaria de falar. Oi, Ana Paula. Não, de Pernambuco, acho que está tudo muito claro e, enfim, preocupante o cenário, mas está tranquilo. Obrigada. Obrigada, Suzana. Ailton? Ailton, seu microfone está mudo. Não, não sei se você gostaria de falar agora, senão a gente volta depois. Não? Ok. Então, eu só quero confirmar, antes de passar para as pessoas que estão se inscrevendo, se não tem ninguém do comitê, que eu não identifiquei. Alguém do comitê gostaria de falar agora? Eu estou representando o comitê aqui como consultor deles, né? Então, queria comentar também sobre isso, né? Eu acho que vai na linha do que foi o comentário dele, inclusive, agora. Eu acho que seria interessante, eu acho que pensando aí que está trabalhando com um cenário de 40%, no final de outubro, né? E as chuvas, na verdade, ou as vazões que vêm das chuvas, né, só vão chegar lá mais tarde, seria interessante para gerar esse cenário aí de 1.500, 1.400 metros por segundo, seria interessante gerar esse cenário pensando ou simulando vazões e volumes até o final do ano, pelo menos, né? Ou simulando situações diferentes de chuvas ocorrendo nesse período chuvoso, né? Ou seja, a gente não pode pensar em 40%. Se vier um ano seco novamente, nós vamos para 0%, né? Então, ou seja, para liberar esse 1.500, essa subida para 1.500, eu acho que deveria minimamente ter um cenário ou alguns cenários de chuvas baixas nesse período chuvoso nosso aí, para ver o que pode acontecer, né? Então, eu acho que não deveria liberar esse 1.500 sem pensar nesse tipo de alternativa. Bom, é isso aí.
Ok, obrigada, Leonardo. O Distrito Nilo Coelho já se inscreveu? Pode falar. Obrigado, Ana. Veja, eu queria fazer um reforço às palavras aí dos colegas que me precederam, tanto o amigo aí do comitê, quanto os companheiros da Bahia, tá? Especificamente aí em relação a esse posicionamento de preocupação em relação a essa marca dos 40%. Eu só queria colocar aqui uma informação que eu acho que é óbvia para todo mundo que participa desse fórum, há muito tempo como nós temos participado, do quanto foi difícil nós administrarmos o Lago de Sobradinho a 1%. Né? O estresse que levou para todo mundo, para todo o sistema, apesar de a gente estar tratando de 40%, 40% ainda é uma marca relativamente segura, se pode dizer dessa forma, mas um dado que está me chamando a atenção é que se eu pego outubro, que é a projeção que está sendo feita aí pelo amigo, pelo Rafael, nós vamos chegar a 40% em outubro de 2021, isso a gente retroage 12 meses antes, outubro de 2020, nós estávamos com a marca que, entre esse período aí, nós perdemos um deplecionamento de cerca de 40% do volume do lago. Tá? Então, acho que, em detrimento, mesmo entendendo aí a dificuldade que o sistema de geração de energia está passando, a gente, todo mundo entende isso, mas é importante que alternativas sejam colocadas para que a gente consiga conjuntamente tentar encontrar aí a melhor solução. E eu acho que aí, indo na linha do que foi colocado pelo colega do comitê, se o ONS voltasse a fazer essas projeções de longo prazo até o final do ano, acho que fica mais fácil para todo mundo, porque a gente, qual é o impacto que isso é? Agora 40%, mas qual é o regime? Né? Quais são as perspectivas que a gente tem de outubro para frente? Vamos sair de 40 para quando? Né? Vamos iniciar o período de cheias a partir de 2022, na partindo de quantos por cento? Isso é preocupante, tá? Era só essa observação que eu queria fazer. Obrigado. Ok, obrigada. Eu já passo para o comandante Eduardo. Pois é, Ana Paula, reparei aqui no slide 13, já tinha reparado numa última reunião. Não expressa nos outros subsistemas, exceto o nosso Nordeste, a questão da energia eólica e solar. A gente, no slide 13, que mostra todos os subsistemas e as energias geradas, né? Não aparece energia solar nem eólica nos demais subsistemas, exceto o Nordeste. Isso é normal, é porque é pouco expressivo ainda, ou é falta de oportunidade para também lançar lá, por exemplo, esse tipo de energia nos outros subsistemas? Essa é a minha pergunta, eu acho que é para o ONS. Obrigado. Ok, obrigada. Antes de passar de volta para o ONS para fazer seus comentários, eu pergunto se tem mais alguém que gostaria de falar. Ok, não tendo, eu passo de volta para o ONS, fiquem à vontade. Bom dia a todos. Vou falar um pouquinho, né, comentar as perguntas, né, de uma forma geral. Como o Rafael mostrou na situação, a gente, e como todos nós já estamos acompanhando na mídia, né, a situação que a gente passa no país atualmente, né, é uma situação extremamente grave, né? Então, várias medidas estão sendo tomadas, né, para garantir, né, o atendimento, né, a nossa carga, né, da melhor forma possível no Sistema Interligado Nacional, ok? Então, como a gente já mostrou algumas vezes, né, em algumas apresentações anteriores, durante a crise que o São Francisco passou, o atendimento à carga do subsistema Nordeste, ele foi garantido, lógico, com a ajuda da eólica, mas em muitos momentos também, né, o Nordeste era importador de energia, ok? E durante a crise a gente teve a eólica, mas também a gente teve a importação de energia de outros subsistemas, né? Então, trabalhar no sistema interligado nacional visa exatamente isso, né? Quando um subsistema está mais deficitário que o outro, para a gente ter essa complementação,
ok? Então, eu entendo totalmente essa questão que está sendo levantada, né, dos 40%, a gente, essa é a nossa perspectiva, né, de atendimento no final de, no início de outubro, como o Rafael mostrou, né, e definir a política depois desse período, realmente, é, esse é o motivo da gente não trazer, né, atualmente, né, essa simulação até o final de novembro, né, no caso, né, no início de dezembro, porque nós, diariamente, né, nós estamos em avaliação, diversos estudos estão sendo feitos, diversos estudos estão sendo apresentados para os comitês, né, existentes dentro do setor elétrico e fora do setor elétrico, envolvendo inclusive a ANA aí. Então, várias avaliações estão sendo feitas, né, vamos falar assim, quase que diariamente, né, então, para poder fazer essa definição dessas políticas até o final do ano, né? Então, essas avaliações, cada mês a gente vai estendendo um pouco, né, nesse sentido, né? Então, porque a gente não tem essa política de defluência, né? Então, dizer hoje qual vai ser a política de outubro, novembro, é um complicado para a gente, né? Então, esse é o motivo, não é um cenário de afluências, porque a gente poderia manter o que a gente está vendo agora, estendendo com essa chuva de 2020 e mostrar um cenário para vocês. Mas a questão é a defluência que vai ser praticada, né? Então, nós estamos acompanhando, né, o verificado, acompanhando tudo o que está acontecendo, né, todos os estudos que estão sendo feitos, conversando com todos os órgãos, todas as instituições, né, que estão compondo, né, que compõem, né, essas avaliações, para poder ter uma definição. Tá? Então, essa é a questão. Em relação à questão da eólica e da solar, né, nos outros subsistemas, realmente, né, é muito pequena, né, a contribuição, inclusive nos gráficos eles mostram, né, mas é porque realmente a contribuição é pequena. Expressivamente, né, a questão da eólica, principalmente a solar, é realmente no subsistema Nordeste. Tá? Então, é por isso que não é apresentado nos outros subsistemas, que na verdade é apresentado, né, só que o número é pequeno. Então, acaba que passa despercebida nos outros gráficos. Mas nós temos, sim, né, no Sul, no Sudeste, né, só que nem se compara, né, o Sudeste, principalmente, com o que tem dentro do Nordeste, né, tanto em relação à eólica e solar. No Sul, já até um pouco, a eólica já é um pouco mais expressiva, mas também é bem menor do que eu tenho no subsistema Nordeste. Fico à disposição. Ok, obrigada, Luana. Eu só quero esclarecer, assim, em relação à resolução que está vigente, ela é bem clara de dizer que até os 40% está liberado até 1.500, mas a partir daí volta a vigência das condições colocadas na resolução 2081 de 2017. E em cima dessas condições, seria muito interessante fazer projeção para frente, sim, entendendo que as projeções para frente dependem de outras coisas e podem ser ajustadas, mas a gente tem que ter alguma indicação do que é o esperado para os próximos meses, no mínimo outubro e novembro, em que as vazões provavelmente não vão reagir de maneira assim, muito diferente do que elas vêm se comportando agora. Então, eu reforço o pedido que foi feito pelo Marcelo, pelo Leonardo e que outras pessoas também corroboram, que as projeções sejam feitas mais para frente, nem que elas sejam lá uma projeção linha, cheia de asteriscos, dizendo que isso pode sofrer ajustes mais para frente. Pelo joinha do Marcelo, entendo que é isso que ele gostaria e está satisfeito com isso. É para a gente ter uma ideia, um indicativo do que nos espera até o final do ano. Ok? De acordo? Ok, perfeito. Eu vou levar a solicitação, né, para a próxima reunião, a gente tentar apresentar isso. Tá bom. Ok. Então, assim, não havendo outra decisão, que nós sabemos que há uma Câmara que está se debruçando sobre regras de operação de reservatórios, se não havendo uma decisão dessa Câmara que diga o contrário, essas são as resoluções que estão vigentes e, então, o que a gente usa para o nosso balizamento são essas resoluções. Eu gostaria de perguntar se mais alguém tem algum comentário, alguma pergunta a fazer. Não? Ok. A nossa próxima reunião seria dia 7 de setembro, que é a primeira terça-feira de setembro. Vou pedir a vocês que a gente passe, para não ficar muito longe uma reunião da outra, que a gente passe para o dia 8, a gente faça em setembro, excepcionalmente na quarta-feira pela manhã. Não havendo objeção, ok.
Então, novamente, eu gostaria de reforçar o convite. Então, primeiro, agradecer os 42 que já responderam o questionário e reforçar o convite para que vocês preencham, quem ainda não teve tempo de fazê-lo, preencha o questionário, cujo link foi disponibilizado no chat. Vocês vão receber por e-mail também depois. É importante para a gente sempre ir aperfeiçoando os nossos processos e procedimentos. Não havendo mais manifestações, eu agradeço a presença de todos. Opa, Ana, pode falar. Me perdoe, eu tive um probleminha aqui de comunicação, só queria, na sua fala aí posterior, se houve alguma ponderação, alguma consideração que nós fizemos acerca da possibilidade de se fazer essa projeção pelo ANE. Houve algum comentário? Desculpa, a sua conexão está cortando bastante, mas o que eu entendi é que você gostaria de saber a resposta sobre as projeções até o fim do ano que foram solicitadas ao ONS, isso? Isso. Luana informou que a princípio sim. Bom, e que aí seria dentro, entendendo que há, enfim, mudanças que podem ocorrer por causa das conjunturas do sistema, mas que seria feito dentro das condições de operação que estão vigentes. E aí, lembrando que, descendo de 40%, volta a vigia 20,81 plenamente. Ana Paula, só reforçando, eu vou levar, né, a solicitação, reforçar o que todo mundo, vocês fizeram, né, e vou levar para os meus superiores para que a gente faça isso, entendeu? Agora, eu não posso garantir 100%, né? Mas a gente vai levar a solicitação, né? Vai fazer, levar os pedidos que foram feitos, ok? Ok, obrigada, Luana. Comandante Eduardo, sua mão está erguida. Eu não sei se é de antes ou se você está pedindo a palavra novamente. Ok, acredito que seja a mão que ficou erguida, então. Comandante Eduardo? Oi, não, é que eu estou tentando abaixar aqui, não estou conseguindo. Ah, ok. Ok, sem problema. Vou tentar. Ok, obrigado. Sem problema, não se preocupe. Ok, então, não havendo mais manifestações, eu agradeço a todos e nós nos vemos no mês que vem, excepcionalmente na quarta-feira, dia 8 de setembro, às 10 da manhã. Obrigada. Obrigado, até setembro.